Fala aí, galerinha do YouTube. Hoje nós vamos fazer um vídeo de uma montagem de um aquário de 200 litros. Nós fomos lá no meu colega de trabalho, Everton. Então ele me convidou para nós montar o aquário. É um aquário com vidro 8 milímetros e tem capacidade para 200 litros de água. Então, o nosso canal hoje tá completando mais ou menos 8 mil visualizações já. E foi criado mais ou menos 2 meses. Então tá muito boas visualizações. Eu queria mandar também um abraço para um amigo nosso que acompanha nossos vídeos, Marcos Rochas 2016. Um grande abraço para ele e valeu por acompanhar nosso canal. Valeu, galera, e vamos ao vídeo então. Então, aqui está a nossa peça de vidro do aquário. Elas foram já foram marcadas com fita crepe para não lambuzar os cantos do aquário. Foi marcada e deixada uma pequena borda em cada lado para grudar o silicone, no caso, né? Tá todas as peças aqui e a gente vai começar a montar ela então. Foi passado silicone aqui para colar os reforços do aquário de baixo. Esse aqui os reforços que vai ficar aí embaixo. Foi só passado o silicone assim em pouco mesmo, daí só é grudado depois as peças de vidro em cima para reforçar, não ter perigo de estourar o aquário. Esse aquário é um aquário de 200 litros e está sendo feito com vidro de 8 milímetros. Foi colado embaixo, esse é o vidro de fundo que está aparecendo no caso. Essa parte que tem a silicone vai ser colada então o reforço, e a fita crepe é para caso não vazar a silicone para os lados. Daí logo depois, se a gente passa o silicone e monta o aquário, depois a gente vai tirar a fita crepe. Então agora nós vamos colar os reforços do fundo do aquário, então. Colado de um lado, depois a gente vai colar do outro lado. Então aqui está colado as duas peças. Então nós vamos passar silicone nas laterais para começar a colar os vidros da lateral do nosso aquário. É importante fazer bem com calma, bem tranquilo, para não ter perigo de ficar de lambuzar muito o aquário. Bom, aqui nós estamos colando o vidro da lateral. Vocês podem ver que está todo ele com fita crepe dos dois lados, para não abusar dele depois com silicone. Aqui nós estamos colando outro lado do aquário e já está amarrado ele com a fita crepe para ficar não ter perigo de escorregar o vidro. Estamos amarrando do outro lado. A gente pode fazer os arremates com, né, que sobra o silicone com o dedo mesmo, por causa que ele não vai ter perigo de ficar lambuzado, por causa que a fita crepe vai sair depois e vai tirar todo o excesso de silicone, no caso do aquário. É claro que vai dar alguns lambuzos, deixa um pano do lado já para ir limpando os dedos, já que vai dar muito lambuzo para fazer. Por isso que já foi usada a fita crepe já para não só lambuzar os nossos dedos, né? No aquário.
que nós já estamos colocando segundo outro lado do aquário, outra lateral. E já passando silicone para fazer a última parte do última tampa que vai no aquário. Pode ver que ele fica bem reforçado mesmo com esses vidros, pedaço de vidro que ficou embaixo aí. Ele deve ter uns, acho que se não me engano, deve ter uns 6 centímetros de largura e o comprimento do aquário em si, no caso, né? Sempre cuidando bem para os cantos do aquário para fechar e ajustando conforme precisar e travando ele por causa da. Às vezes pode estar o vidro um pouquinho torto, alguma coisa assim, tu vai ter que ir ajustando, puxar um pouco para o lado mais e ir firmando e travando com fita crepe ele para não se mexer. Aqui nós estamos travando o aquário, então, para deixar ele secar um pouco, não ter perigo dele se mexer, deslocar algum vidro, ficar colado torto. Aqui já estamos removendo a fita crepe, antes que seque o silicone. Ele está mais ou menos só levemente seco, né? Deixa para firmar, daí tu já as laterais, já tu já pode retirar ele para não dar, não ter perigo de dar rasgar o silicone, alguma coisa que ele vai estar seco assim no caso, né? Logo após nós fazer essa parte, nós vamos colocar de novo fita crepe para travar ele. Nós estamos tirando essa parte só para remover o excesso de silicone que ficou em cima das fitas, né? Vocês podem ver que tirando a fita não fica nada mesmo de excesso de silicone. Fica perfeito, como um detalhe muito bem definido. Quem está fazendo esse aquário é o meu colega Everton. Estamos na casa dele. Ele comprou os vidros do aquário e me chamou para nós fazer uma filmagem lá. Ele tem outro aquário que é maior que esse aí, eu vou mostrar no final do vídeo. Vocês veem que é muito bonito o aquário dele lá também. E ele está fazendo um outro novo aquário para colocar na sorveteria que tem que é da família deles. E você vai ficar para os clientes ficar observando lá. Depois que tiver pronto, eu vou fazer uma filmagem dele também. Mas assim que chegar no final, eu vou mostrar também o aquário que ele tem dentro de casa. Aqui está o aquário todo sem fita. Pode ver que os detalhes não tem lambuzo nenhum, não tem excesso de silicone, nada. Ficou muito joia mesmo. Eu não conhecia essa técnica de colocar fita crepe, aprendi hoje com ele. Eu fui lá também para aprender a fazer aquário de grande porte também, esses aquários maiores que eu não sabia. E a gente vai fazendo e aprendendo.
Sempre com cuidado, não tirar a fita para não dar perigo de deslocar, porque o silicone não está bem seco ainda. E um pano do lado sempre para limpar as mãos, para não evitar de lambuzar os vidros. Aqui, bom, aqui nós estamos colando a parte de cima ali, né, que vai ser feito as tampas do, coloco feito as tampas de vidro, no caso, né? Daí nós estamos escolhendo as lateral para fazer as para começar a colar essa parte de cima. E vai ser um aquário de três tampas. Então essa lateral só está sendo fixa com fita crepe para colocar as laterais mesmo. Aqui tá ele já pronto com as três divisórias aqui. Vai ser feito três tampas então. Uma no meio e duas laterais. Eles andam tudo separado, tudo. É, cada um tem mais ou menos seu espaço, né? Na verdade, esses platinhos estão bichando meu aquário. Entendeu? Eu tenho que tirar esses platinhos, olha aqui, ó. Isso aqui é tudo os platinhos, olha aí a quantia de merda, esses bichos parecem um porno, cara. Mas estão perseguindo uma fêmea ali, pelo jeito. Sim, só deixei uma ali, o resto eu tirei. Porque não carcar tudo na fêmea, né? Não, eles vão lá por causa que a, porque eles acham que tu vai dar comida, ó. Pode ver, ele vem por aqui, ó. Entendeu? Ó. Vem tudo aqui, ó, pra comer, ó. Mas é uns mortos de fome. É. Uns mortos de fome, os bichinhos. Os acarados se escondem, tá estranho. Ah, só vamos conhecidos. É, você vai ver.